O futuro do agro é agora! Com o avanço do agronegócio, o futuro já se manifesta por meio de iniciativas inovadoras de gestão e de tecnologias aplicadas no campo. Venha para a Faculdade CNA e esteja apto para enfrentar os novos desafios do agro. Escolha a sua graduação EAD em Gestão do Agronegócio, Gestão Ambiental, Gestão de Recursos Humanos e Processos Gerenciais. Prepare-se, reinvente-se, orgulhe-se. Polos EAD em Fortaleza, Quixadá e Ubajara. faculdadecna.com.br. Senar Ceará, uma história de educação e conquistas no campo. Uma entidade comprometida com a formação profissional rural, a promoção social e a assistência técnica e gerencial do homem e da mulher do campo e de sua família, contribuindo para o desenvolvimento sustentável do país e a melhoria da qualidade de vida no meio rural. A busca constante por qualificação profissional no campo fez do Senar a maior escola da terra, beneficiando mais de 400 mil pessoas com seus cursos de FPR e PS, além de treinamentos e dos programas especiais. Um trabalho incansável e itinerante que leva conhecimento a qualquer lugar do estado do Ceará. Com o programa Agrinho, o Senar atua nas escolas da zona rural, trabalhando junto com alunos e professores temas relevantes para a formação de jovens comprometidos e atuantes, culminando com o momento da premiação, onde os 190 mil alunos e 9 mil professores participantes do programa são reconhecidos por seu trabalho e dedicação. No âmbito social, o Senar promove o programa Saúde do Homem e da Mulher, com a realização do exame de próstata e do câncer do colo do útero. Na educação formal, o Senar capacita jovens e adultos com a rede ETEC, que oferece o curso técnico em agronegócio com duração de 2 anos, metodologia semipresencial e diploma aprovado pelo MEC. Na assistência técnica e gerencial, a TEG, o Senar Ceará atua junto aos produtores rurais no acesso a novas tecnologias, através de metodologia que envolve 5 etapas que permeiam todo o processo aplicado no desenvolvimento da propriedade rural. Uma história de sucesso é escrita com a dedicação e o empenho de muitas pessoas. Instrutores, alunos, colaboradores e parceiros. Você faz parte do Senar e o Senar Ceará é parte da sua história. Boa noite a todos. Gente, meu nome é Edson dos Reis Souza, sou engenheiro de pesca, né? E hoje vamos falar um pouco sobre o cultivo de peixes, né? E o manejo e o sistema de produção, né, da piscicultura, do cultivo de peixes, ok? Então vamos adiante para entender um pouquinho como é que funciona a dinâmica do cultivo de peixe e toda a sistemática do manejo de produção. Não adianta a gente falar sobre o cultivo de peixe em si, né, se a gente não tratar toda a cadeia, e a definição do cultivo de peixe, né, está dentro da piscicultura, né, que é a parte da criação, né, toda essa parte de criação de peixe em ambiente, em condições propícias para o seu desenvolvimento, né, tudo que vai desde a análise da água, né, do conjunto das condições ambientais que existem nesse meio. São as condições propícias para que haja atividade da criação de peixe em si, né? Esse leque dessas condições está abrangido, está definida como piscicultura, né? Que é a criação desse organismo, no caso aí do peixe. De uma maneira geral, né? Se falando do cultivo de peixe no Brasil,
né? Temos que levar em consideração a diversidade de espécies que existem, né, no nosso país, ok? Falando desse imenso potencial hídrico que existe, né, junto com ele vem a diversidade de espécies, né, que são endêmicas das principais bacias hidrográficas. Então, quando a gente fala de piscicultura, não podemos deixar de falar sobre o cultivo de espécies nativas, né, que são endêmicas da bacia hidrográfica do nosso país, né? No entanto, o que acontece, né? Na realidade é oposta, né? O predomínio de espécies exóticas, eles estão cada vez mais sendo inseridas, e espécies que já são consideradas, né, estabelecidas no nosso ambiente e que se encontra aqui como a tilápia, né, que já encontra em todas as bacias hidrográficas e é a espécie mais cultivada. É quando se fala em piscicultura, o que vem e que remete sobre o cultivo de peixe é a relação do cultivo de tilápia, que domina boa parte da produção nacional, certo? Apesar do grande potencial dessas espécies nativas que nós temos aqui. Falando só um pouquinho sobre a situação de como surgiu, né, o cultivo de peixe no Brasil, vamos entrar também no cultivo de peixe em si, nos primórdios do nosso país, né? Isso começou na piscicultura marinha, né? Pensando em Maurício de Nassau, no século XVII, que começou com aqueles viveiros de marés, certo? Dos robalos, né? Começou a cultivar os robalos, né? Os centropomos e as tainhas e curimãs, também conhecidos como curimãs, né? Que são da família dos mugios, e também as carapebas, né? Que foram os primeiros a serem difundidas no nosso país, ok? Na década de 30, em Pernambuco, né, existia já uma produção de espécies marinhas, né, mas numa ordem ainda muito pequena quando se fala em produção, numa ordem de cerca de 20 a 1.400 quilos por hectare. Então, a produtividade baixa, se comparada, né, à produtividade de hoje, pode alcançar cerca de 30 toneladas por hectare em alguns sistemas, né. Alguns órgãos que avançaram, que contribuíram nesse apanhado histórico, né, no Nordeste, temos aí a presença do DENOX, Codevasf, o SEPTA, né, e a Universidade Federal do Ceará, que contribuíram nessa disseminação de tecnologias relacionadas ao cultivo, principalmente dessas espécies, né, tanto espécies de água doce como espécies marinhas, e foram, na década de 80, órgãos que avançaram nessa tecnologia, nessa difusão, ok? Quando se fala em cultivo de peixe, né, no Brasil. Histórico, né, na década de 70, com a Universidade Federal de Alagoas, Universidade Federal de Pernambuco e Santa Catarina, né, avançaram muito tentando decifrar a cadeia produtiva da tainha, né. Na década de 90 a 2000, a FURG e a Bahia Pesca e a Universidade Federal de Santa Catarina também tentaram estudar o robalo e linguado para ver se existia um potencial de cultivo, existia um potencial para piscicultura. No ano 2000, né, o advento da Bahia Pesca foi a vez do beiju-pirá, que tentou se desenvolver, né, junto com a Labomar, Universidade Federal de Pernambuco, tentou se desenvolver uma piscicultura relacionada ao beiju-pirá, o robalo, né, os vermelhos, né, e as garoupas. Né. Falando um pouco sobre o beiju-pirá, é uma espécie que tentou se desenvolver uma piscicultura, né, a piscicultura marinha, que tinha um rápido crescimento, cerca de 6 quilos por ano, né, então um peixe que atraía os olhares e até de investidores, né, mas a tecnologia de produção de alevinagem e engorda também existia de uma certa forma, né. A destaque aí para a rede de Malevinas e a Maricultura Itapema, que tiveram projetos aí de engorda na Bahia, em Pernambuco, Rio Grande do Norte, Rio de Janeiro também em São Paulo. Mas questões, né, legais, principalmente os entraves de desenvolvimento da atividade, fizeram com que essa piscicultura não se desenvolvesse da maneira que se deveria, né? Não, acabou que esbarrou nesses entraves, né? Então a piscicultura marinha hoje encontra-se quase que obsoleto, né, quando se fala cultivo de peixe. Os litorionídeos, né, em Labomar, aqui no Ceará, tiveram destaque. Mas são espécies mais rústicas, vorazes, né? Aceita bem rações à base de vegetais, mas tem a dificuldade da maturação, que acaba dificultando o seu desenvolvimento. Falando um pouco sobre, deixando mais de lado a parte da piscicultura em si, marinha, a gente vê hoje no nosso estado que não tem tanta representatividade, nem no nosso país não tem tanta representatividade, né, como outras cadeias da aquicultura,
né? Quando se fala de piscicultura, nós não temos grandes destaques em desenvolvimento, né? O grande destaque da piscicultura está relacionado, né, à criação de peixe, relacionado à água doce. E quando a gente começa a falar sobre água doce, a gente se barra com o desenvolvimento de tecnologia na década de 30, com Rodolfo von Erich, né, que é um zoólogo que desenvolveu o método da hipofisação, né, que se foi um dos primeiros resultados foi publicado por ele, né, que foi uma técnica de uso de reprodução artificial, em que você tinha que ter basicamente, né, como se fala em uma técnica de desenvolvimento, né, de na desenvolvimento reprodutivo, você tem que ter praticamente poucos recursos comparado a outras técnicas, né? Você precisa basicamente do peso corporal, né, do indivíduo que vai fazer essa indução, certo? Essa hipofisação, no caso, que vai receber essa injeção, né? Você precisa aí da hipófise de um doador, certo? Vai retirar de um peixe, e essa hipófise vai ser injetada em um outro peixe através da dosagem pelo peso corporal, né? E um receptor, né, de extrato de hipófise, no caso, ok? Então, basicamente, nós temos aí essa situação de que é uma técnica mais simples, certo? Vamos lá. Baseado na desova induzida, né, principalmente dos peixes migradores, né? Aí, exemplo, nós temos o tambaqui, né, dos redondos, né, peixes que precisam desse estímulo, né, aplicação desse hormônio natural, de certa forma fácil. Falando um pouco sobre aqui o Nordeste e sobre o Ceará, né, tem essa questão dessa linha histórica, né, 1909, né, e também como se desenvolveu a piscicultura de uma certa forma e como foi criado um certo mercado em torno da tilapicultura, quando a gente fala, né, a Fundação de Desenvolvimento Nacional e Obras contra a Seca, o DENOX, né, começou a investir também em tecnologias para desenvolver a piscicultura, né. Aí, quando eu falei anteriormente, em 1930, com o Rodolfo von Erich, com essa técnica da indução também, e com uma comissão técnica aqui no Ceará, né, foi formada, né, sobre ele para desenvolver técnicas de desenvolvimento da piscicultura. Então, nos anos 50, né, iniciou-se também a entrada da tilápia. A primeira tilápia a ser desenvolvida aqui e a ser introduzida foi a Moçambique. Posteriormente, na década de 70, foi introduzida aí a tilápia agora cromosomológica, né? Aqui nós temos maior quantidade de desenvolvimento no estado aqui do Ceará e em outros estados, né? Que tem a maior parte da base da cadeia. E existem outras espécies, mas as que têm maior representatividade dentro do leque das tilápias cultivadas, né? Só veio mesmo para o Brasil na década de 70. Né? Em 1960, aí começou o advento dos açudes, né? Aí começou a aparecer os açudes, certo? Então, esses açudes começaram a ser também fontes, né, que poderiam ser fontes para serem exploradas, né, de certa forma. E a tilápia, em muitos locais, foi introduzido para tentar melhorar a qualidade desses açudes, né? Acreditar que fuçando o fundo ia melhorar, é porque também esses açudes, principalmente aqui no Nordeste, tem um problema, né, de excesso de fósforo. De certa forma, são organismos que, por si só, poderia estar melhorando a qualidade desses açudes, né? Então, na década de 90, iniciou-se o melhoramento genético dessas tilápias, né? Inauguração também do grande açude, que já chegou a ser o maior produtor de tilápia, né? O açude castanhão. Os primeiros tanque-redes também foram colocadas aqui no açude de Orós, né, em 2004. E em 2006 foi fundado um parque aquícola no Ceará. Aqui, o que aconteceu com isso? A tilápia, que não tinha também tanta representatividade, passou a ter, né? Foi criado, de certa forma, um mercado que já existia sim cultivo, mas esse mercado, de forma atuante, né, esbarra na história do crescimento na tilapicultura desses açudes, né? Principalmente as criações em tanque-redes, né? Quando se fala em dados atuais que nós temos, né, com base no anuário da pesca, nós temos aí destaque, né, para o Paraná, 146 mil toneladas, seguido de São Paulo, Santa Catarina, Minas Gerais e Pernambuco, que são os estados que mais produzem peixe no Brasil, né? E essa base está na tilapicultura, né? De uma forma geral, quando a gente vê a distribuição, nós temos o Nordeste, com outras atividades da aquicultura,
e predomínio da tilápia, né? Assim como na região do sudeste, na região sul. Aí você parte para o centro-oeste, mais os peixes redondos, junto com o norte, né? Que predomina os peixes redondos, os tambaquis, pirapitingas, pacus e híbridos dele, né? Os tambatingas, certo? Então esse é o cenário que nós temos aí de quando a gente fala divisão de espécies a nível de Brasil, ok? E quanto os maiores produtores de peixe, né, com a produção, como eu falei anteriormente, o que tem maior representatividade é a tilápia, que hoje representa 57% de toda a piscicultura brasileira, né, de dados do Anuário da Pesca 2019, ok? Anteriormente a isso, tinha uma fatia de 54% de produtividade, né, quando se fala na questão da fatia de peixes que são produzidos, né? Comprovando, né, a preferência nacional pela espécie que foi criada, como eu falei anteriormente, que não é um peixe benquisto, mas assim, que se criou-se esse mercado, né? Aí consolidou o Brasil na quarta posição entre os maiores produtores de tilápia do mundo, ok? E quando a gente fala em sistema de produção, né, nós vamos temos tem, níveis de classificação, né? Essas classificações do sistema de produção tem quanto a intensificação da produção, não é? Quando se fala em quanto eu vou se for produzir, qual o meu ambiente, né? Então, nessa divisão, né, de características físicas, né, que envolve vários elementos, né, como o sistema, no caso, começa com o sistema extensivo, que é um sistema mais simplificado, com pouca interação do homem, né? Temos exemplos típicos aí de açudes, barragens, quando se fala em cultivar-se livremente, né? Você tem ali um indivíduo, né? O peixe que você quer colocar, e ele vai estar ali, né? Vai ser disposto dentro daquele açude, certo? E você vai ter um ciclo ali de produção que vai ser limitado pela entrada dessa água ou pela entrada da água através de aporte da chuva, né? E podem ser barragens e represas. Geralmente tem realizado muito manejo, né? Não é realizado também a questão do manejo alimentar, do manejo da qualidade da água, não é? Aí vai ter consecutivamente baixa produtividade, quando se fala, né? Baixo nível de tecnificação, mas cada situação, né, existe um sistema de produção, né? O dimensionamento de um sistema de produção, ok? Então, existe esse sistema que é o sistema extensivo, né? Que a produtividade é um pouco mais baixa, né? Mas que, a depender da situação, ele se encaixa perfeitamente, né, no cenário ali daquela propriedade ou daquela região, né? Então, nós temos o sistema extensivo, que é um sistema com baixa produtividade e com baixo nível de tecnificação. É um sistema mais barato, né, e, a depender da situação, é um sistema que tem que ser aplicado quando se pensa em cultivar peixe em uma determinada região. Aí, passando, né, após o sistema intensivo, nós temos semi-intensivo, que é o mais utilizado no Brasil, né, em toda a cadeia da aquicultura em si, né, não só do cultivo de peixe, ok? Nós temos esse sistema semi-intensivo, né, como o mais difundido e o mais utilizado. Por que ele é mais utilizado? Como é que acontece essa situação aí? Como é que se dá esse cultivo, né? Qual é o modelo dele? O modelo dele são viveiros, né, e barragens, são viveiros no próprio solo, certo? Onde se tem a interação da água com o solo, né, no sistema, e é ofertada aí uma ração, né, uma ração e o alimento natural. Enquanto no sistema extensivo nós temos predomínio de alimento natural, então aquilo que o ambiente dá, né, o zoofito, né, toda aquela parte do micro ali que a gente não vê a olho nu, só vê através de coloração, né, que está presente no sistema extensivo. No sistema intensivo ele vai ser complementar a uma oferta de ração, né, de certa forma. Aliado a isso, nós vamos ter então um controle da qualidade da água, de certa forma. Mesmo que seja essa qualidade da água, né, de forma que alguns parâmetros vão ser diários, então vão ser mensurados diariamente, e outros vão ser semanalmente, né? Então, para que haja essa produtividade primária, porque você vai ter maior quantidade de indivíduos ali dentro daquele sistema, né? Observe, você parte, né, no sistema anteriormente, um sistema de 150 a 500 quilos, para um sistema agora de 2.500, né,
12.500 quilos por hectare, né? Existem vários sistemas, né, semi-intensivos, né? Eu coloquei aqui exemplos que, no caso aqui, uma baixa renovação de árvores, de certa forma, de 5 a 10%, uma produtividade de 12.500 quilos. Mas pode ser chegar aí, né, uma produtividade de 20 mil quilos, a depender do tipo de tecnificação, né, nesse modo, desse sistema. Ok? Então, já é um sistema mais difundido, é um sistema mais vigente, em nosso território. Né? Toda a cadeia da aquicultura, não só a cadeia do cultivo de peixe, certo? O sistema semi-intensivo, que é um sistema mais barato. Porém, você depende, né? Depende dessa interação, né? Depende da qualidade. Tá? É um sistema mais aberto, que de certa forma as intempéries também influencia. E requer uma atuação mais vigente do homem. Né? O homem tem que estar presente ali para poder estar suprindo, né, essa carência do todo o sistema. Nesse sistema também temos sistema intensivo, né? Após o sistema extensivo, semi-intensivo, nós temos o sistema intensivo. O que seria esse sistema intensivo? É a intervenção do homem como um fator decisivo, não é? Então, o homem vai ser o limitador do sistema ou aquele que vai fazer com que o sistema tenha maior produtividade. Então, a intensificação do manejo, da atuação humana, vai ditar o quanto que eu vou produzir, certo? A alimentação aí passa a ser alimentação através da ração. É, aí você vai ter uma seleção, uma replicagem, uma divisão, né, desses indivíduos ali em toda a sua cadeia de produção, né? Não vai ser mais um sistema que, de certa forma, vai diminuir, né, não vai ser um sistema em que vai ser só uma fase de cultivo. Você vai ter uma divisão das fases do cultivo e é caracterizada pela alta produtividade, né? Aí você já trabalha com a metragem cúbica, né? Você passa aí para um sistema de cerca de 150 quilos por metro cúbico ciclo, né? Viveiros vão ter aeradores, né? Quando se pensa em uso de viveiros ou uso de tanques, né? Vai ter uma suplementação do oxigênio, né? Quando se pensa em canais de garapé na região norte, né? Então, canais de garapé aí ele já aparece aí como uma fonte aí de uma fonte de produtividade, né? E tem os rayshows, né, que são de alto fluxo. E é caracterizado pelo custo de produção elevado, né? Porque você controla, a ração é atuante, você não tem mais o acréscimo tão atuante, né, do alimento natural, que vai suprir uma determinada carência do seu organismo, né, do seu peixe ali dentro do sistema. Então, você vai ter que suprir, e a ração, vocês sabem que é um fator, né, decisivo, um fator que encarecem muito o sistema de produção, né? Cada vez mais está atuante. Nesse último ano mesmo, a ração aumentou de forma, né, que o ganho econômico da atividade caiu drasticamente, né? Caiu quase a metade do ganho de um ano e meio atrás, certo? Um ano e meio atrás, com o aumento dos insumos e da ração consecutivamente, né? Então, quando se fala no sistema intensivo, o alto custo de produção ele vai ditar. Vai ter situações em que o produtor tem uma estrutura para se cultivar no sistema intensivo, mas vai optar pelo sistema semi-intensivo, certo? Vai diminuir sua produtividade porque o sistema não se paga, né? O sistema intensivo não está pagando o custo de produção, porque no momento não dá para você vender porque aquele preço não é atraente, certo? Você pode ter na sua propriedade um sistema intensivo, mas em certo momento, né, você pode estar voltando ao sistema, né, um pouco menos tecnificado, a nível de intensificação de manejo, né, para poder você continuar na atividade e não ter prejuízo econômico. Ok? Então, o sistema intensivo você tem que analisar bem, porque certo tempo, né, principalmente porque ele demanda energia também, que é outro fator que carece muito nos últimos tempos. Aliado, né, que a gente viu sobre sistema, nós vamos ter a classificação de produção quanto à utilização de espécies, né? É que se eu estou utilizando lá meu peixe vai ter o quê? Meu peixe vai ser ele sozinho, ele com outra espécie, né? Ou ele com outro organismo, ou com outra cadeia produtiva, certo? Eu vou ter meu peixe, no caso, em consórcio, em consorciado, né? Hoje se fala muito, né, a gente vê muito vídeo, né, principalmente no YouTube, relacionado ao
cultivo consorciado. E famoso cultivo é a questão, né, do cultivo de hortaliças, né? Então, cultivo de peixe com hortaliças é bastante difundido, né? A gente vê muito vídeo, né? E esse daí é uma forma de consórcio. Você tem um organismo aquático com outro organismo aí, no caso dos vegetais. Você pode ter com aves, com suíno, certo? Então, é uma forma de consórcio, né? O sistema de mandala, o sistema de irrigação. Você tem um tanque, né, que você utiliza, né, para bombear. Lá você vai ter um recipiente, um local que você armazena água. Daquela água você pode estar, aí você vai irrigar uma determinada área. Então você pode estar aproveitando aquela água que está ali parada, né, que não está tendo utilidade no seu armazenamento, para colocar um peixe. E através dali você vai fertilizar aquela água e vai poder irrigar, né, e vai disponibilizar uma fonte ali de nitrogênio vindo da excreção do peixe e que vai ser aproveitado ali pelas plantas ou pela hortaliça, porque é, né, aquilo que você, né, um afrodífero, aquilo que você esteja usando. É claro que requer alguns ajustes, né, no sistema, né, sistema de gotejamento, de microaspersão. Você tem que ajeitar porque vai ter uma certa matéria orgânica, né, e você vai ter que fazer um tipo de drenagem adequado, vai ter que ter uma orientação, um acompanhamento técnico para fazer da forma correta, para depois não dizer que o sistema desmereceu o tipo de sistema. É que acontece também muitos erros técnicos, né, na hora de fazer esse tipo de consórcio, certo? Tem que ter algumas manhas e uma experiênciazinha para poder colocar em funcionamento, né? Principalmente na questão da drenagem. Se você botar um dreno muito baixo, você vai pegar muita carga de matéria orgânica e acaba entupindo, né? Ou então você tem que fazer uma caixa em que você dê uma descarga e elimine aquele excesso, né, principalmente de sólidos, para depois você poder acoplar o sistema de irrigação, porque senão o sistema de irrigação vai todo entupir. Então são coisas que você tem que estar adequando, né? E o sistema consórcio, de certa forma, é perfeito nisso daí, né? Que é o peixe tendo sido cultivado num determinado tanque, e a água, né, que ia ser só usada para irrigação, ele também é utilizado para poder criar peixe e ter um ganho econômico extra na propriedade. Temos o policultivo, né? São duas ou mais espécies aquáticas no mesmo viveiro ou no mesmo local, né? Você tem uma lâmina d'água aí, uma altura, e uma determinada. O peixe, ele tem por si só, cada qual espécie tem uma característica de usar uma determinada profundidade da água, né? Ou diferentes espécies, né? Quando se fala em cultivo de policultivo, né, pode ser uma espécie aquática, né, de mesma características, né, como peixe, pode ser um crustáceo ou outro indivíduo que você venha cultivar, certo? Um policultivo, né? Ou uma alga, no caso, né? Aí o que é que acontece? Você tem ali, que trabalha ali, né, na questão policultivo relacionado a espécies aquáticas, né, que utilizam a parte do seu ciclo na água, ok? Então você tem, né, um peixe que vai trabalhar mais na coluna superficial, uma do meio e uma no fundo. Aí você tem um policultivo caracterizado. Então você vai aproveitar todo o potencial do seu corpo hídrico ali, da sua água, né, do seu viveiro ou do seu açude. É, né, um sistema assim que é indicado principalmente para o sistema extensivo, né, que você aproveita toda a coluna d'água através dessa metodologia, né, o policultivo, certo? Então, se você está pensando em sistema extensivo, você tem que fazer um policultivo de certa forma, né? Então, quem optar por esse tipo de sistema tem que adequar ele e fazer com que ele gere o máximo, né, de recursos e que seja o máximo aproveitado, ok? Então, o que se caracteriza, né, linkando lá com o sistema de produção quanto à intensificação e à área, nós temos agora o sistema contra a espécie. Então, a espécie também, de certa forma, as espécies que vão ser utilizadas, né, contra a intensificação da produção, aí nós vamos ter a questão da espécie, a escolha da espécie. E a monocultura, né? A monocultura geralmente, né, e é utilizada na criação intensiva, é, né, uma forma mais tradicional, uma única espécie sendo cultivada, porque ela vai facilitar o manejo, né? Você não tem, né, de certa forma, vai aproveitar aquela área, né? E uma forma mais tradicional utilizada, uma única espécie sendo cultivada naquele local que você determinou para a sua atividade econômica, né? Sua atividade de criação de peixe, ok? Então, nós temos aí, no caso, a monocultura.
Então, nesse sistema de produção, quando a gente fala, né, nós vamos ter os viveiros aí, né, que vão ser, né, os viveiros ou açudes, né, que são os mais praticados no Brasil anteriormente, né, e retirando-se a terra da parte, né, quando você fala em construção desses locais de cultivo de peixe, né, nós vamos ter o sistema de viveiros e ou açudes, né. Então, se retira uma parte da terra, né, da parte central ou de uma encosta, e eleva-se as paredes, que são determinadas com talude, certo? Então, a relação dessas escavações de borda livre, a área em que tem que ficar livre para que não haja um desbancamento do barranco, né, desse que é definido aí pelo talude, certo? De acordo com a área, a relação. Por exemplo, se você tem 5 mil metros quadrados, né? Então, você tem que ter uma borda de 30 a 40 centímetros, como mostra a figura aí na direita abaixo. Se você tem, né, acima disso, você vai aumentar sua borda livre, porque vai ter o efeito do vento e, consecutivamente, você vai ter aquela parte das ondas e pode acontecer que pode estourar ou arrombar o seu viveiro, né? Aí a profundidade varia, né? Na parte mais funda, 1,50 m, 1,20 m, na parte mais rasa, 90 centímetros. Então, você vai ter essa parte mais funda, a drenagem, que pode ter uma caixa de despesca, né? E o abastecimento tem que ser o lado oposto a essa drenagem, né? De uma forma geral, não é, né? É o indicado, mas não é a regra em si, ok? Para facilitar uma troca de água, né? Quando você pensa num sistema de produção. Aí você tem, né, nessa piscicultura composta por um talude, o fundo, a crista, certo? O sistema de abastecimento e o sistema de drenagem, basicamente. É quando a gente fala do sistema de todo pensamento, quando você quer criar um peixe, né, o local onde vai se criar. Né, quando se fala, você tem que ter, ou tem que ter essa concepção, né? Como falei anteriormente. Aí, quando é que eu. Agora eu pensei, né, como é que tem que ter nesse viveiro, né, que é onde eu vou criar meu peixe. E o que é que vai definir? Eu posso fazer uma área, por exemplo, hipotética, de 2 por 2, um viveiro quadrado, ou um viveiro de 50 por 50. Tem uma relação? Não tem? Tem uma regra? A regra que se utiliza é 1,3 a 1,4, né? Certo? Então você tem 1 metro, se você avança 1 metro, você tem que ter 4 metros para facilitar uma forma retangular no seu viveiro, seguindo essa relação, né? De 1 para 4, para você facilitar a despesca, né? Facilitar o manejo de uma forma, né? Aí você tem a recria, né? E alevines, aí você tem aí viveiros entre 200 a 2 mil metros quadrados, que são mais adequados. Né? E a engorda, em viveiros ou açudes, né, que varia de 1.000 metros a 10 mil metros, a 1 hectare, certo? Acontece com isso, são viveiros maiores, porque o organismo vai crescer, o peixe vai crescer e vai demandar mais área. Então, são viveiros maiores, né? Quando se fala em concepção, sistema de produção em viveiros. Claro que existem o cultivo em tanques, né? Mas a gente, agora nesse momento, estamos discutindo a questão do viveiro, né? Em tanques, você tem que ver, é um sistema mais intensificado, né? Um sistema que você requer novas tecnologias e adequar da melhor forma possível o ganho econômico para ver se tem viabilidade econômica, né? Tem que ser feito um estudo econômico dentro do parâmetro do tanque para ver se o tanque tem viabilidade, qual espécie que vai ser explorada, ok? Para se calcular essa área do viveiro, o açude, né? Você tem que medir, né, com a trina ou através de um GPS, uma caminhada em volta, certo? E você vai ter dois lados, basicamente, já que é um retângulo, né? O lado A e o lado B, certo? Você vai ter aí, né, uma figura hipotética, aí, um exemplo, um retângulo, ou um quadrado, né, e um retângulo, né? Aí eu falei anteriormente que não é indicado você ter a mesma dimensão do lado A e do lado B, né? Você tem que ter uma relação. É melhor, né? Uma relação triângulo retangular para poder ter o melhor aproveitamento, ok? Quando se fala em cultivar organismo aquático em viveiros ou tanques. Em um viveiro, né, quadrado, de lado a lado, que mede 15, né, e o outro que mede 15 viveiros, né, hipoteticamente, né, é A vezes B, que você vai dar a sua área, né? 15 vezes 15, 225 metros quadrados, né? É a forma de você calcular aquela área. Por que eu vou. Quero saber isso, Edson. Eu quero saber isso porque através dali eu vou definir qual é a densidade de estocagem do meu organismo.
quantos indivíduos eu vou colocar nesse tanque, né? Como é que eu sei quantos indivíduos eu vou colocar nesse tanque? O primeiro passo para saber isso é saber qual é a área que eu tenho, a disponibilidade diária, né? Então, vamos começar a pensar na concepção de cultivar peixe, definindo, né, como eu vou construir esse tanque, certo? Como é que se vai se dar, né? E o segundo passo é, meu tanque tem que ter uma relação 1 por 3 ou 1 por 4, primeiro passo, né? Aquela área tem disponibilidade para eu fazer um viveiro ou um tanque, né? Um viveiro você vai ter a relação solo e água. Se tiver permeabilidade abaixo, acima de 30% a 35% de argila dentro daquele solo, então você vai poder fazer uma piscicultura em viveiro ali. Senão você precisa selar aquele solo. Você precisa que aquele solo tenha um mínimo de argila para poder, né? Se você quiser, não quiser impermeabilizar ele com outra forma, você vai ter que acrescentar argila, ou então vai ter que utilizar uma lona, utilizar o sistema de alvenaria, né? Vai fazer aí, vai partir para tanques, né? Vai ter que permeabilizar o solo de outra forma, se ele não tiver um percentual de argila adequado, certo? E o primeiro passo, depois que você definiu que se vai ser tanque ou viveiro, né? E o parâmetro para isso, né? Ponto de partida para isso, aí você definir o quanto de argila tem ali, se você for viveiro, né? Se não tiver muita infiltração nesse ambiente, você vai ter que utilizar, né, do tanque, né, do artifício do tanque para poder cultivar ali, ok? O segundo é saber a área desse local que eu vou armazenar meus peixes ali. E você tem que fazer a multiplicação, lado A mais lado B, para saber quanto indivíduos eu vou colocar ali, se ele for retangular, ok? Mas ele também pode ser um açude, né? Pode ser um açude, uma área de um açude. E a forma é triangular, uma forma mais irregular, né? Comumente você pode fazer de uma forma rudimentar o cálculo dessa forma, né? Quando o açude possui uma forma mais triangular, pode estimar através do seguinte passo, né? Com a trena você vai medir o comprimento, né, de todo esse açude, da base até onde a água vai chegar, né? Do açude, certo? Que é representado aí que tem um Z, e a distância da cabeceira até o aterro, né? Você vai ter um Y, certo? Calcular essa área aí, né? Triplicando, né? Z por Y, e depois dividindo o valor aí por 2, como mostra, né? Um açude de comprimento de aterro Z mede 70, no caso, né? E a distância da cabeceira aí até o aterro, o comprimento do espelho d'água Y mede 115, certo? Você vai multiplicar os 70 vezes os 115 e dividir por 2, certo? Aí você vai ter aí 4.025 metros quadrados para poder estimar uma área, para saber quantos indivíduos eu vou poder estocar naquele ambiente, ok? E nós, além dos viveiros, dos tanques, nós vamos ter, né, os açudes, nós temos também os tanques rede, né, que são quadrados, né, com largura de comprimento que são variáveis, né? Não existe um padrão, né, ideal. Iniciava-se, né, nos primeiros tanques que foram difundidos, né, tinha um padrão que foi bastante difundido, 2x2, mas existem tanques 2x3, 3x6, 2x6, 6x6, uma variedade de tamanhos de estrutura de tanque rede, ok? E aí, hipoteticamente, vamos utilizar esse 2x2 aí, que é o modelo mais padrão, mais literalmente utilizado, ok? De forma, na literatura, mas não é tão utilizado hoje em dia um tanque desse tamanho, certo? A altura de 1,5, né? Hoje sofreu várias modificações, né? E mais fica 30 centímetros acima da linha d'água, porque você vai ter aí os flutuadores, né? Então, na realidade, esse tanque vai ter 1,20 m de lâmina d'água, ok? Aí você vai ter 2x2, né? Um lado A, um lado B, né? E você vai ter uma altura que vai ocupar ali aquele volume, certo? Essa altura é 1,20 m, certo? Então você vai ter uma base, vai ter um lado e vai ter a altura. Vou multiplicar isso tudo e vai dar a metragem cúbica, né? Então nesse exemplo aí, 2 vezes 2 vezes 1,5, tirando o 30 centímetros aí, né, da borda, onde vai ficar, que é tomada por essas bombonas, né, ou esses flutuadores, fica 4,8 metros cúbicos, ok? Quando a gente pensa na área de um tanque rede.
Aliado a isso, nós temos também que fazer, né, alguns cálculos de manejo, né? Você pensou agora qual é a área, né? Vai fazer, aprender a calcular a taxa de conversão alimentar, a taxa de conversão alimentar, né? O fator de conversão alimentar, como é bastante difundido, né? Quantos quilos de alimento são necessários para ganhar um quilo, né? Meu peixe vai crescer um quilo, né? Quanto eu vou gastar de ração para dar para ele, né? Então, é um quilo de alimento fornecido para o meu peixe e o peso que ele ficou. Vai dar a biomassa, né, menor a inicial, né? Então você vai ter a biomassa final, né, menos a inicial, para você dizer quanto foi, né? Se eu peguei ele com 5 gramas, ele chegou, né, a 1 quilo no fim, né? 995 gramas ele ganhou, né? Eu peguei com 1 grama, a inicial menos a final, dividido pela quantidade de ração que ele comeu para saber, certo? Mas aliado a isso também, né, o sistema de criação, né? Vamos pegar um exemplo aí de um enviveiros aí de 1.000 metros quadrados, né? Você vai ter a levinagem, a recria e a engorda, ok? Nessa levinagem, né, quando você tem o uso de aerador, né, sem o uso de aeradores, desculpe, e sem troca de água, né, responde apenas às perdas por infiltração e evaporação. Então você só vai repor isso daí, o que evaporou e o que infiltrou, senão vai secar. Então você vai ter que ter pelo menos um aporte dessa água. Quando se pensa em levinagem, é de 100 a 120 quilos, né? A produtividade um pouco mais baixa. Saiu da levinagem, foi para a recria. O indivíduo ainda não é adulto, mas é um juvenil, então, né, você vai ter de 200 a 250 quilos, certo? Numa área de 1.000 metros quadrados. Aí você parte para engorda. A engorda é de 500 a 60 quilos, certo? Aí você vai ter ao final aí cerca de 6 mil, né? Quilos. Aí vamos lá, se pensar em uma área maior, né, de um hectare. Vamos lá. Com o uso de aeradores, aí, com o uso de aeradores e sem troca de água, responde apenas às perdas por infiltração e evaporação. Então, só vai usar a aeração, você vai aumentar um pouco, né? Vai chegar a 180 na levinagem, 330 na recria e 1 tonelada na engorda, ok? Sem uso de aeradores e o percentual, né, daquele sistema semi-intensivo de 5 a 10% também responde pela mesma coisa, certo? E com o uso de aeradores e com 5 a 10, você já aumenta, né? Esse vai percentual a 350 na levinagem, 6 mil aí, né, na recria e 2 toneladas na engorda. Você já tem aí a suplementação do oxigênio e do uso da troca de água, certo? Num percentual de 10%. Vai tecnificar mais. Então já é um sistema intensivo mais tecnificado, né? Você já tem dois fatores aí, que é a aeração e a troca de água. Mas para você ter isso daí, você tem que ver se você tem disponibilidade de energia, tem disponibilidade de água para ser trocada, né? Nessa quantidade, para poder se encaixar nesse perfil. Não é só querer, tem que ver se o ambiente é propício para isso daí, na criação de peixe. Então, para calcular a produção de peixe, né, com base na tabela, calcula a produção de peixe ao final do ciclo de produção da seguinte forma: produção esperada, né, é igual à área em metros, ou metros cúbicos ou metros quadrados, vezes a produtividade, certo? Aí nós vamos ter aí o quilo. Exemplo: para um viveiro de 850 metros quadrados, numa condição sem aeração e sem troca de água na fase de engorda, a produtividade esperada é entre 500 a 600 quilos, ok? Então nós vamos ter aí, né, vai pegar esse percentual e vai dividir pela área, ok? 500 a 600 dividido por 1.000, né? Que é a área, certo? Então você vai ter esse fator aí, a área, a produtividade e divide. Oh, desculpe, esse mesmo, a área, produtividade, área quadrada e produtividade, certo? E você vai ter uma produtividade. Espécies que você pode estar utilizando, né? Depois vamos tratar do manejo relacionado a essas espécies, já que vocês aprenderam anteriormente, já calcularam, já definiram aí, de certa forma, né, o modelo que você vai adotar de produtividade, né, a espécie, agora nós vamos definir,
certo? Se você vai utilizar e o sistema que você vai utilizar, se já viram anteriormente. Então, vamos ter grupos aí de cultivo de peixe de água doce, né? Vamos ter os matrinxãs, os piaus, os surubins, os tambaquis. Aí nós vamos ter, posteriormente a isso, a tilápia e uma espécie nova que está chegando, que é o panga, né? De certa forma, nós vamos falar um pouquinho sobre isso. Ok? Então vamos lá, né? Quando se fala de cultivo com matrinxã, e o matrinxã tem um bom percentual, uma boa aceitação, um bom percentual, depende do mercado consumidor, né? Ele é uma espécie da bacia amazônica, existe produção tanto no norte, né? E qual o sistema de cultivo, né? O sistema de cultivo bastante difundido, principalmente, são os canais de igarapés, né? Aí tem, você tem aí, uma espécie onívora, que facilita de certa forma que nós já temos uma boa base da ração, né? A ração de engorda na faixa de 36 a 28% de proteína e vai alcançar um peso, né, de certa forma, bom, porque aquela região do norte tem boa disponibilidade de água, então é uma espécie que vai se adaptar bem àquela região, né, que já é de lá, e precisa de uma demanda hídrica elevada. É, mas uma espécie, por exemplo, que num local que não tem água em abundância, né, então ele não vai ser bastante, não vai ter muito sucesso, ok? Aí, as piracanjubas, né, no caso. Aí nós temos também uma espécie onívora aí que vai variar também o mesmo percentual e as mesmas características do matrinxã, né? Que também depende de um percentual, de certa forma. Mas a exigência nutricional já está resolvida, mas tem que ter disponibilidade de água, né, e mercado consumidor, ok? Aí vamos ter aí o piau, certo? O piau do bacia aí do Paraguai, nós temos também piau na nossa bacia, de certa forma. A produção vai vir do norte, sudeste, centro-oeste, nordeste, né? A ração é para onívora, de engorda de 38, né? 30 e, até 32, né? 32% de proteína, é bastante difundido, porém, tem que ter cuidado nas estruturas, né? Se for pensar aí em estrutura de cultivo de gaiola, né? Que você requer estrutura mais forte. Vão ter os pintados, os híbridos, os surubis, os caxaras, os mandins, que também são difundidos, né? Em todo o Brasil, praticamente. Ok? Aí, até o chamado ponto e vírgula, né? E outras espécies que foram difundidas, principalmente no centro-oeste. E a ração já é uma ração com percentual de proteico mais elevado. Apesar de que na cadeia de peixes onívoros, nós consumimos ração cerca de 45%. Né? Mostrei aí, ração de engorda de 40%. É, que é uma ração de engorda mais elevada, que são peixes com características carnívoras, não são mais características onívoras, como a gente estava falando anteriormente, né? O pirarucu, né? Que o pirarucu tem a particularidade, existem vários cursos relacionados ao manejo de pirarucu, que principalmente no norte, centro-oeste, né? No nordeste, na Bahia, já existe cultivo, de certa forma, pirarucu. Mas certas regiões, o problema esbarra o cultivo dele no hábito de comer a carne dele. É, ele alcança até 10 quilos por ano. Porém, é um peixe que requer uma ração que engorda com 45 a 40%. É uma espécie carnívora. Então, requer uma ração mais qualificada, uma ração mais complexa. É, então, o pirarucu, nessa situação, quando se pensa, né, em escolher a espécie, no caso, você tem que ver se tem condições que o mercado vai poder consumir essa carne, né, desse indivíduo. Se você tem disponibilidade de água, que você tem disponibilidade de alevino também, que encarece de certa forma, assim como as outras espécies, você tem uma cadeia produtiva e mão de obra também para trabalhar. São as características para poder fazer uso dessa espécie para o seu cultivo, né? Para a sua criação, na sua piscicultura. É, falando um pouco, vamos nos atentar agora, basicamente, às duas espécies agora que dominam o cenário da piscicultura. Né, da criação de peixe, certo? Que são os peixes redondos, os tambaquis, pacus, pirapitingas, certo? Que são as espécies, tambatingas, as espécies que dominam a piscicultura, né? Então, nós temos o cromossomo macropomos, né? Que são os tambaquis, né? Piraquim mesopotâmico aí, os pacus, né? E nós temos a pirapitinga, ok? Ração são para peixes, né? Com comportamento frutívoros, né? Ração de 28 a 22% de proteína. Mas com hábito também, você também aceita o onívoro, ok? E nesse sistema de produção, quando a gente fala em tambaqui, que é uma espécie bastante difundida, principalmente no norte, né? No
Você pega ali do Maranhão para cima, né? Piauí, Maranhão para cima, né? Até a região norte toda, é bem aceito. O sistema de produção são barragens ou viveiros cavados, estáticos, certo? Sem muita troca de água. Mas claro que existe já nessas regiões a difusão de aeradores e de troca de água parcial. Então, é preparação de viveiros, né? Desinfecção, calagem, adubação e povoamento. Né? Você tem que fazer uma desinfecção do viveiro após um ciclo produtivo. Ok? Uma calagem, principalmente a calagem, requer atenção. Por quê? Se você tiver um pH elevado, né, então um percentual de alcalinidade elevada e dureza, você não vai precisar fazer uma calagem. Né? A calagem é quando você tem pH mais baixo, né? Você vai levar a adubação do viveiro após, logo antes de ser utilizado, que é uma espécie que tem seu requer que você utilize uma fertilização, e você vai fazer seu povoamento. Aí, como é feito esse manejo, né, de alimentar desse tambaqui? É, a criação dele em si é de 6 a 4% do seu peso vivo na cria, né? É 4 a 6 vezes ao dia, em média. É ordem? Como é que eu vou agir? Edson, tem que alimentar 6 vezes ao dia? Depende da sua disponibilidade de mão de obra. É, depende da densidade, ok? Depois vai passar para recria, aí vai cair um pouco esse consumo de ração, né? Quando se fala em percentual, né, do peso vivo do animal, porém o volume vai aumentar, né? Aí vai chegar a 2%, certo? E aí vai diminuir a quantidade de raçoamento, de oferta dessa ração, certo? Dessa recria. E depois você passa para engorda. Na engorda, você vai de 1,5% do peso vivo do animal, certo? Do bicho lá, do organismo, né? E vai diminuir os raçoamentos de 1 a 2 vezes ao dia. Aí você tem as barragens, né? Que você vai ter menor controle produtivo, menor nível tecnológico, menor produtividade, menos custo de implementação. E a produtividade do tambaqui aí vai ser de 8 a 12 toneladas por hectare, né? Já que você vai utilizar esse sistema de produção. A exemplo aí, nós temos o sistema aí que eu peguei, né? Do próprio Senar. Aí você vai ter um sistema aí de 6 toneladas safra, né? Viveiro de barragem, você vai ter a cria e a recria do viveiro em 2 mil metros quadrados. E a engorda, você vai passar essa engorda para uma área de 1 hectare, ok? Então, você vai ter a produtividade aí de cerca de 6 toneladas safra, ok? E nesse modelo aí, nós vamos usar a seguinte densidade de estocagem, né? Quando se fala em criação de tambaqui, modelo. É, para esse tipo de criação aqui, nesse modelo de criação que nós temos que propor aqui, de viveiros e barragens, certo? Você vai ter um viveiro. Então, como é que se vai se dar? Na cria e recria, você vai colocar de 4 a 3 peixes por metro quadrado. Esse peixe vai entrar aí na faixa aí de 2 a 5 gramas e vai chegar ao final dessa recria em 200 gramas. Após essas 200 gramas, ele vai passar para engorda. Nessa engorda, você vai diminuir a densidade. De que forma você vai diminuir essa densidade? Você vai botar um peixe a cada 2 metros quadrados nessa engorda. Quando ele passar lá para a barragem de 1 hectare, você vai colocar aquele peixe de 200 gramas, né? Ele vai ocupar um espaço para chegar com 1,2 kg, 1,5 kg, né? Numa área de 2 metros quadrados. Então, você vai ter uma relação de um peixinho desse, né, de 200 gramas para uma área de, por isso aumentou a área, né? Então você vai aumentar também esse espaçamento desse peixe, que ele precisa de maior espaço para se desenvolver nesse sistema de viveiros e barragens. Sistema de viveiros escavados estáticos, o melhor controle da produção você vai ter é mediano alto nível tecnológico e um aumento da produtividade, né? Vai ter um maior custo de implantação e a produção vai aumentar de certa forma. Uma produção aí de cerca de 16 toneladas por hectare ano, né? Que você vai ter um viveiro escavado aí e estável. Aí nessa densidade aqui, a densidade vai ser a seguinte, né? Parecida, né? Você vai ter aí de 5, 15 peixes na cria, na recria você vai ter 4 peixes e na engorda você vai ter um peixe até 2 metros quadrados também. Ok? Então, você tem a cria de 1, como eu falei, ou 2, ou 5, até 50 gramas. Depois você vai passar aí, observe,
que não é um sistema bifásico, aqui é um sistema trifásico, com três fases, né? Você tem a cria, que vai de 5 a 50 gramas, depois você vai ter a recria de 50 a 200 gramas, e você vai ter a engorda de 200 gramas ao quilo e 200 em média. O mercado exige que assim seja, né? Um peixe próximo de 1,5 kg. É para essa espécie, a demanda pelo tambaqui, no caso. E o que acontece aí? Ah, então eu vou escolher essa daí, eu vou escolher a outra. Depende da sua disponibilidade, depende do seu nível tecnológico, né? E o que é que você ganha e o que é que você perde? Você vai ter uma cadeia produtiva, né? Quando você terminar uma fase dessa, uma recria, uma cria, você já vai poder estar estocando mais peixe para ter um sistema produtivo, ok? Você vai ter toda a parte do cadeia produtiva montada, né? Quando sair um lote, vai entrar outro lote, né? Você divide em maiores e mais vezes, né? No caso aqui, ok? Dimensionamento desses viveiros, né? Como eu falei, retangulares, ok? Produção de 1,6 toneladas por safra. Área dos viveiros, né? A cria. Metodologia, como se fala no sistema, tem três fases. Uma área de cria, e no mínimo aí 105 metros quadrados, você vai ter uma recria aí de 330 metros e uma engorda de 2 mil metros quadrados, né? Período de produção, né? Quanto tempo você vai ficar em cada sistema? Quanto tempo eu vou levar para o meu peixe entrar com 5 gramas no sistema de cria e com 50 gramas? Em média aí, 2 meses, né? 60 dias, certo? Com aquela densidade mais ou menos, né? E aí, mais 90 dias, 3 meses depois, quando ele for passado de 50 a 200 gramas, né, até ele atingir 200 gramas de 50, ele vai levar mais 3 meses, certo? Depois, 150 dias, dessas 200 gramas até 1,2 kg, para ir para o abate, ok? Então, aí você já completou, né, praticamente um ano, né, de cultivo aí. E aqui tem um modelozinho produtivo, um projeto de piscicultura, certo? Que você vai ter aí, projeto na cria, na recria e na engorda. A cria, recria e engorda. É, então, número de peixes, se eu coloco lá 1.000 peixes estocados, eu fiz isso daí para as espécies que a gente vai mais explorar, um modelo produtivo. Então, eu quero cultivar tambaqui para 1.000 peixes. Aí eu vou ter uma sobrevivência de 90%, certo? Nessa primeira fase aqui, que é a cria, certo? Ele vai entrar com 5 gramas e vai sair com 50 gramas. Aí você vai usar quantidade de proteína da ração, né, esse PBzinho aí. Aí você vai usar no primeiro momento ração de 1 milímetro, 45%, certo? Proteína. Depois ele vai usar uma ração de 1,6, 1,7 milímetros com 40, 42% de proteína. Aí você vai usar menos de um saco, 0,3, né? Então você vai usar aí cerca de um saco, né, e meio aí mais ou menos de ração para cultivar nos 60 dias, ok? Aí ele vai passar para a próxima fase, né? Então você tira daquela sobrevivência ali dos peixes, né? Você vai tirar aí mais 5%, né? Ali seria os 900 peixes, agora você tira mais 5%, 855 peixes, ele entra com 50 gramas e finaliza essa fase com 200 gramas. E a ração cai um pouco a proteína, de 33, né, de 2 a 4, de 4 a 6. Né? Então, 2 a 4 ali você vai ter uma ração de 36% de proteína e vai consumir cerca de 2 sacos nessa fase, certo? São 40 dias de cultivo, comendo essa ração em média. Depois ele vai comer uma ração com 4 a 6 milímetros, 32% de proteína. Você vai baratear um pouco a sua ração e o custo de produção, o custo da ração, no caso, que vai comer mais. E ele vai comer cerca de 6 sacos em 50 dias, né? Completando os 90. E assim sucessivamente. Aí vai passar para engorda. Então, 850 peixes. A sobrevivência aí é quase, quase nula, né? No caso. E a ração, ele já vai comer uma ração 28% de proteína. A proteína não altera, mas aumenta, altera assim o tamanho do pellet, o tamanhozinho do grão da ração. É uma ração de 8 milímetros, depois ele passa para uma ração de 10 milímetros. Isso é uma média, certo? E aí nessas fases, essa ração de 8 milímetros, com 28% de proteína, certo? Desculpa, ele tem. Na tabela aqui, né, ficou um errozinho, né? 50 gramas, é 200 gramas até 1,2 kg, ele vai comer dessa ração 23 sacos.
60 dias. Depois vai comer cerca de 45 sacos em 90 dias, né? Totalizando 150 sacos nessa fase. Né? Um lote aí com cerca de 1.000 peixes de tambaqui, ok? Aí finalizamos aqui a questão do tambaqui, né? Quanto que para você montar uma piscicultura você precisa de ração, que é um dos principais gastos. E agora vamos passar para um pouco falar sobre a tilápia, né? A tilapicultura. Começando com o cultivo de tilápia em viveiros, né? Em viveiros você tem de 5 mil a 25 mil alevinos por hectare, uma produtividade, né? Pode ser variada aí, uma produtividade de 12.500 quilos por hectare. Uma troca de água em percentual de 30 a 40, essa tilápia vai comer o quê nesse viveiro? Ele vai comer, basicamente, no início aí, pega uma tilápia aí com cerca, né? Uma tilápia que já esse percentual aqui, né? É mais utilizado, essa tilápia é menor, você utiliza esse teor de proteína aí de 42, é um pó, 45%, né? Tá 40 aí mais, né? Pó é nesse percentual aí de 45 a 42, né? Em um viveiro de terra, então você vai ter estocado aí cerca de 80 peixes por metro quadrado, né, no berçário. Depois no outro berçário você passa 20 peixes por metro quadrado. Isso é para viveiro, certo? Viveiros adubados, ok? Aí depois você vai passar para percentual diferente. Na recria você vai utilizar uma outra fonte, certo? Uma outra fonte aí de proteína, 32%. Né? E aí ela vai passar para 4 peixes por metro. É só o viveiro com baixa troca de água, ok? A troca de água é cerca de 5 a 10% no máximo. Aí também varia o percentual de ração ofertada, né? Com relação ao peso vivo do animal, que vocês aprenderam anteriormente. E a quantidade de ração também ofertada diminui. Aí já vai para 2 a 1, uma vez por dia, né? A oferta dessa ração. Níveis mais de racionamento diário para a produção de tilápia, né? De 600 a 800 gramas em viveiros. A renovação aí vai ser, né? Quando tem zero de renovação e sem aeração, né? Então você vai ter aí quantos quilos de ração vai comer, né? De 60 a 90 quilos. E essa relação também é utilizada para você saber a capacidade de suporte de um sistema mais extensivo, de um açude, uma barragem, ok? Então, a biomassa econômica, né, quantos quilos? Vai chegar a 7 mil quilos. E a densidade é o quê? Um peixe por metro no cultivo de tilápia. Ok? Quando você já coloca uma aeração, mas sem troca de água, você já sobe aí para cerca de 12 mil quilos por hectare. Né? Aí você tem, pode botar até dois peixes por metro. Se você tiver uma aeração ou uma troca de água aí, sem aeração, você mantém, né? Ou você opta por esses 5 HPs a 6 HPs por hectare, certo? Você tem uma opção de uma troca de água, né? Isso aí, em um local que você não tem disponibilidade de água, você pode utilizar uma ração ou uma aeração, ok? Você vai poder colocar aquele cerca de 2 peixes por metro. E no local que você tem os dois, vai poder usar uma aeração, aumentar, né, o seu ganho, né, e sua densidade, você já trabalha aí com 4 a 5 peixes. Ok? Aí a gente lembra dos percentuais aí, porque o estado de Santa Catarina cresceu muito nessa produtividade, né? Cresceu muito nos últimos anos, né? Porque eles têm o que lá? O que é que eles têm lá que pode ter crescido, né? Eles possuem quantidade de água, né, para fazer essa troca. Ok, as propriedades dispõem disso, né? Dispõem de uma série de situações que, né, a questão da aproximação com o polo agrícola, né, baratear a ração, né, toda essa parte que propicia aquele estado a se desenvolver. E aliado a isso, a densidade de estocagem dos peixes são mais elevadas, né, a produtividade. Quando a gente pega o Nordeste, né, acaba que o sistema de produção deles, né, é um sistema mais especializado, no caso aí, como você fala, nível tecnológico, nível de tecnologia empregado, né? Mas por situações que nível de tecnologia também tem que levar em consideração se o ambiente suporta aquele nível de tecnologia que você quer empregar, ok? Então, se você tem aí uma percentual de renovação cerca de 20%, mas sem aeração, você pode manter aqueles 5 peixes por metro.
E se você tenha dois, ou tenha os dois, aeração e você tem a troca de água, você pode chegar até 7 peixes por metro quadrado, né? Para produzir tilápia com cerca de 800 gramas, certo? Então, mas isso vem com base em planejamentos, né? E você, se você planeja em fase, né, após estabelecer as metas de produção, né, você tem que fazer, né, fazer o planejamento, né, da sua produção para poder alcançar grandes níveis de produtividade. Então, essa produção é uma fase, né, com sistema monofásico, né? As tilápias ficam no mesmo viveiro, o açude, desde os alevinos até o peso final, né? Quando a gente fala de planejamento bifásico, nós vamos ter o sistema monofásico, bifásico e trifásico. No monofásico, a tilápia vai desde o início até o fim no mesmo sistema. No bifásico, né, passa por dois ambientes, geralmente um viveiro de alevinagem e um viveiro, o açude, engorda, certo? Mesma coisa lá para as gaiolas, né? Então, você vai ter um sistema monofásico como um sistema bifásico. Nas gaiolas já é pouco diferente. Ou você vai ter bifásico ou trifásico. Ok? Você vai ter um de alevinagem e um de engorda. Ok? E a produção, né, em 3 fases, você vai ter 3 ambientes, geralmente um de alevinagem, um de recria e outro de engorda. Como mostra o esquema aí, né? Peso do alevino, né? O tempo e a biomassa econômica, a densidade de estocagem, certo? Biomassa econômica, que é a biomassa econômica? É aquele máximo que eu posso tá explorando ali naquele ambiente, ok? Então vamos lá. Na primeira fase de alevinagem, você vai ter o que aí? O peso de alevinos, né? Que vai variar aí de 0,3 ou de 1 ou 2 gramas a 10 gramas, certo? Vai levar aí cerca de 20, né? 30 dias para isso, né? 40 dias, 50 dias já extrapola muito. Mas possa ser que alcance esses níveis, né? Após isso daí, ele vai passar para outra fase de recria, né? Então, você vai ter o peso dos alevinos aí, pesando de 10 a 120 gramas, ok? E aí, você vai ter um tempo aí de cerca de 90 dias. Na outra fase, após esses 120 gramas, você vai passar para uma fase de engorda, certo? Essa fase de engorda vai de 120 a 80 gramas. Ok? E vai durar mais 150 dias, em média. Ok? Claro que depende do sistema. Estou falando aqui de sistema de viveiro. É, mas se você elimina um sistema desse, né, você vai fazer bifásico, o tamanho do seu alevino vai ser um pouco maior. Você vai fazer bifásico, tem que pegar um alevino com cerca de 2 gramas, 10 gramas, ou um alevinão com a partir de 40, 50 gramas para ser bifásico, né? Quer dizer também que, ah, eu só posso fazer bifásico com 40 gramas? Não. Você pode começar a fazer o bifásico com 2 gramas. Você pega aquele alevino, ele vai ficar ali, pode ficar ali, né, um período de 50 dias naquela fase. Depois ele vai passar para outra fase ali, né? Vai passar direto para engorda. Vai passar menor, né? Vai passar com cerca de 70, 60, 70, 100 gramas, já para engorda. Ok? Resumo das fases de cultivo, né? Um berçário, né? Na fase 1, você tem um berçário. Aí você vai ter o peso vivo aí de 6 a 4% do peso vivo dia, né? De oferta de ração. Você vai ofertar uma ração com nível proteico mais elevado, certo? Que é um alevino menor que 1 grama, então ele precisa de uma ração em pó, certo? Aí depois ele passa aí com a parte de uma ração que tem um pellet de 1 milímetro, né? Uma alevina de 2 gramas, mais ou menos, a partir de 2 gramas. Vai pegar uma ração nesse eventual. Depois você passa aí para a recria, que vai de 10 a 120. Né? Nessa recria aí, você vai ter um percentual menor de oferta de ração, né? De 3%. E o teor proteico aí, apesar de ser 36%, é, eu recomendo para tilápia, né? Isso aqui é viveiro. Então, viveiro, a tilápia consegue pastorear e consegue suprir uma necessidade, né? Uma carência que tenha. Mas se for sistema intensivo, né? Se for um sistema intensivo, você não pode utilizar a ração 36. É melhor com uma tilápia com 10 a 100 gramas, 120 gramas, você usa uma ração 40%. Ok?
E aí, após daí, né, você leva até 100 gramas ração, 40%. Mas aqui nesse caso, eu estou falando de viveiro, viveiro escavado, ok? Então você pode utilizar uma ração com nível proteico um pouco mais baixo. E a terminação, né, a partir de 120 gramas, você já pode usar a ração 32% de proteína, que você vai ter uma oferta aí de 1 a 2 a 3%, né, do peso vivo do organismo, ok? E se dá a preparação do viveiro da seguinte forma para você colocar essa tilápia, né? Você retira as plantas aquáticas, né? Capim, troncos, o que tiver lá no seu viveiro, certo? Para evitar o contato com a água, aplica calvície ou cal hidratado nos poços d'água, né? Na proporção de 150 gramas de calvície. Agora, olhar o pH para ver se está elevado, olhar, fazer uma análise desse solo para poder utilizar ou não esse calvície. O cal hidratado, ok? E se tem histórico ali de predadores também, né? Se não tiver, você deixa rachar esse solo que vai estar esterilizado, ok? 200 gramas de cal hidratado por metro quadrado nas poças d'água, se o viveiro não tiver uma drenagem adequada, ok? Se o viveiro não tiver uma drenagem adequada, ou então tiver peixes que vão predar ali, né? No caso, uma traíra, se tiver naquela bacia ali que você utiliza aquela água, né? A traíra, você tem que utilizar desse manejo. Senão você só é secar e deixar rachar o solo. Depois voltar a encher esse tanque aí, esse viveiro, desculpe. E quanto à análise de água, né? Tem os parâmetros de temperatura, oxigênio e pH que você precisa respeitar. Em outro momento nós vamos discutir a questão da qualidade de água para a piscicultura. Vamos só dar um embasamento, né, rápido sobre essa qualidade de água. Nós temos uma faixa aí, ok? Nós estamos vivendo em alguns locais que tem as friagens, né? Estamos se desenvolvendo agora no nosso país. Nós estamos no Nordeste, e no Nordeste temos as seguintes situações, principalmente. Mas quando a gente pensa no termômetro da temperatura de desenvolvimento da piscicultura, nós vamos ter aí próximo de 26 graus, né? O conforto entre 26 e 30 graus, que é o conforto de cultivo, né? Onde você vai ter todo o desenvolvimento que a espécie vai conseguir acessar aquele alimento. O peixe vai conseguir acessar aquele alimento, os peixes tropicais, né, que são o nosso objetivo do nosso curso agora, no caso, no momento, que vai de 26% a 30%. Então você vai conseguir ali o peixe acessar todo o alimento que vai ser ofertado. Você não vai precisar reduzir nem aumentar de certa forma, ou aumentar de acordo com a exigência do animal, se você quiser, né? Você vai trabalhar, claro, com a tabela de alimentação para poder, você vai fazer o cálculo, né? A partir do momento do peso vivo, a quantidade, porcento do peso vivo ofertado, para saber se aquela ração é adequada. Então você vai ter de 26% a 30% esse percentual adequado de alimentação. Se essa temperatura aumentar muito, né, de 30 a 44, vai ter uma redução do apetite desse peixe e a resistência dele também. Então vai poder começar a aparecer peixe doente, né, e o manejo não pode ser feito também nessas condições. Você não vai passar, nem vai repicar um peixe, né? Nem vai passar de uma fase para outra com a temperatura dessa, certo? Então é importante se medir, aferir os indicadores de temperatura, ok? Se tiver elevado, você vai evitar fazer qualquer tipo de manejo. Por isso que é sempre bom fazer os manejos logo nas primeiras horas do dia, que a água está nessa faixa aí, de 26 a 30 graus. E se essa temperatura baixar muito, de 26 a 20, o consumo de ração tem que ser reduzido. E o crescimento, de certa forma, vai ser mais lento, né? No caso, né, aqueles estados que produzem muito no sul, quando se pensa em Nordeste, nosso crescimento é maior do que ele, né? O tempo é reduzido, porque nós temos temperatura mais estável, fica nessa casa aí de 26 a 30 graus. Eles estão vivendo agora um crescimento lento dos peixes, né? Então, crescimento, então se alimentando, porque a água está fria, está tendo incidência de doenças, né? E o crescimento muito lento e baixa tolerância a manuseio e às doenças quando chega ali próximo de 8 graus, né? Então, existe essa limitação também quando a temperatura está baixa. E quanto ao oxigênio? O oxigênio, né, o ideal é 100% de saturação. Num oxímetro lá, a gente mede, né, miligramas por litro, e quando você troca a unidade lá da saturação, quanto que está disponível esse oxigênio ali, quanto é de oxigênio que tem naquela água, ok? Então, uma escala aí, né? Ideal, eu vou fazer meu alimento, minha alimentação,
Eu sempre indico que se tiver acima de 3 miligramas por litro, né, você alimente da forma adequada do manejo do peixe. Se tiver abaixo, você reduz o alimento ou então espere que o oxigênio estabilize, ok? Abaixo de 3 miligramas, né? Se tiver de 2 para baixo, aí você não alimenta, né? E já aparece, né? Algumas espécies já aparecem abaixo de 2 miligramas, né? Eles já começam a, que a gente fala na linguagem popular, beber, né? O peixe já aparece na flor da água, já está batendo, né? A boca, o opérculo, já está tentando fazer uma alimentação, uma respiração forçada, né? E de 0,5, né? 1, 0,5, 0,3, tilápia tolera mais, né? Do que 1 miligrama por litro, né? Já começa a aparecer as mortes, ok? Nós temos casos aqui de 0,6 e ainda não está morrendo, mas é porque a tilápia é um pouco mais resistente que algumas outras espécies. E tem também a tabela de escala de pH, né, que é interessante você observar o pH, que é sempre bom trabalhar naquela escala de 6 a 9, né, para as espécies tropicais. E o que acontece com isso? Se você tiver amônia no seu sistema, né, se o pH estiver elevado, então você aquela amônia pode se tornar tóxica no seu sistema. Então também é um indicador, certo? Existem alterações, principalmente quando você tem um boom de algas também. Você vai ter uma alteração em determinado momento, alteração também do pH, né? Que são fatores que, aliado ao pH, você tem que fazer análise também da amônia para saber se está tendo no sistema ou não, ok? Quanto à qualidade de água, existe essa tabelinha aqui que foi montada, né? Só para ter uma ideia do que fazer, né? Quais são as medidas que eu devo tomar de acordo com esses indicadores, né? Oxigênio, né? A medida sempre é bom o piscicultor fazer diariamente, ou quem está pensando em cultivar, né? Que tem que ser acima de 3 miligramas por litro, ideal, né? A partir disso você pode alimentar mais tranquilo, né? E se não tiver, se você tiver aeradores, você liga o aerador. Se não tiver, for lá no viveiro e for fechado, né? Que se você está na barragem, não tem como você, né? Está lá numa gaiola, não tem como você fazer esse tipo de manejo, mas você pode trocar a água, né? Colocar, abrir a comporta, colocar mais água, né? Abrir o seu viveiro, que vai aumentar de certa forma o percentual de oxigênio, certo? No seu viveiro. A amônia, né? Mesma coisa, você pode ligar os aeradores e trocar água, ok? Alcalinidade e dureza, né? Correção do calcário ou gesso. Com uma ressalva aí, né? Se você vai corrigir o calcário e o. Ou, desculpa, calcário ou alcalinidade e a dureza, desculpe, né? Se você vai corrigir a alcalinidade e a dureza, né? E você vai fazer uma correção com calcário ou gesso, alcalinidade, né? O gesso só vai aumentar a dureza no caso aí, certo? É mais utilizado para aumentar a dureza. Se seu sistema for um sistema que você tem alta renovação de água, não precisa, não, você vai perder só dinheiro aí. Porque se você está colocando ali para levar esses níveis de alcalinidade e dureza, está trocando a água, então tudo está sendo perdido, ok? E a transparência, né? Quando você faz disco de seque, aquela tipo de prato, né? Preto e branco, e você tem um percentual aí de transparência de 40 a 60, é o ideal. Se baixa muito de 30 centímetros, né, essa visibilidade, aí você tem que fazer uma troca de água, certo? Ou se tiver muito claro, né, acima de 60, isso para um viveiro, você fertiliza a sua água, né? Recapitulando, se tiver, você fez o disco de seque, se tiver abaixo de 40, você troca a água. Se tiver acima, muita visibilidade, você fertiliza para viveiros. E as doses de calcário, de acordo lá que eu falei, né, com a alcalinidade e a dureza. É, porque você precisa de um efeito tampão para regularizar esse pH também, né? E o peixe precisa também do mínimo como falou na tabela anterior, né? De 30 miligramas, né? Acima de 30 miligramas. Se tiver abaixo aqui, aí você vai fazer o quê? A dosagem de calcário é, né, menor que 10 miligramas por litro desse calcário, né? De alcalinidade, você vai colocar aí cerca de 300 gramas por metro quadrado. A de 10 a 20, 200, de 20 a 30, né, 100 gramas, certo? De calcário agrícola nessa água, para poder levar essa alcalinidade total. Existe também, né, na fase aí, você corrigiu sua água, agora você viu algumas medidas e você quer fertilizar, uma adubação. Tem adubação química. Essa adubação química você pode utilizar
composto químico. A ureia, né, 6,5 gramas por metro quadrado, certo? 65 quilos por hectare. E você pode usar superfosfato simples aí, 7,5 gramas por metro quadrado, né, para poder elevar e poder ter uma produtividade primária. Ou pode utilizar o superfosfato triplo, que é 2,5 gramas por metro quadrado. Mas tem que ser feita uma análise de água antes dessas correções, para você saber a deficiência, né? E o sulfato de amônio também. Você vai utilizar aí na proporção de 1,3 gramas por metro quadrado para poder fertilizar a sua água, né? Que são protocolos básicos, né? Claro que você tem que ver antes a sua análise de água para ver se já tem um excesso de fósforo, você não precisa fazer esse tipo de adubação, ok? Você precisa de outra fonte, não é uma fonte fosfatada, é uma fonte de nitrogênio, uma deficiência. Aí você tem que ver, né? Se é um nitrogênio, né? Uma ureia, fonte de ureia ou uma fonte de fosfato, né? E tem a dosagem, né, mais orgânica, que mescla também com o químico, né? E está sendo bastante difundida em outras cadeias da agricultura e principalmente da piscicultura, que é a dosagem de adubo aí distribuído no farelo, né? Farelo de arroz, né? Que ele é umedecido, dá a dose aí de 10 gramas por metro quadrado, aplica a ureia dissolvida na água aí na dose de 30 gramas por metro quadrado também. Isso tem que ser feito nas primeiras horas do dia. É, inclusive para melhorar o efeito, que você vai pegar todo o potencial do sol ao longo do dia, né, para a sua produtividade primária. Você jogou o nutriente ali, você quer que suas algas se multipliquem, né, que sua água fique ideal para o seu cultivo. Então, você faz isso nas primeiras horas do dia, não vai fazer de tardezinha para noite, que não vai adiantar nada. Aí você pode perder tudo aquilo que foi investido ali. Se não pegou cor, né, não tem produtividade primária, após 3 dias, faça uma nova aplicação de farelo de arroz, né? Então, é ideal que você faça esse tipo de fertilização pelo menos 3 dias antes de você povoar, ok? O seu viveiro. Aí chegou os alevinos, você vai aclimatar eles, né? Isso se os alevinos não virem com a mesma condição de água da sua propriedade. É interessante, né, que você faça aclimatação. Essa aclimatação é um período de 10 a 20 minutos que você bota aquele saco que ele venha, ou um transfiche, né, aquela caixa de peixe que vem com ele, você baixe uma parte dele, complete com a água do local do viveiro que ele se encontra ali. Ok? Então é feita essa aclimatação. Após isso, você pega um pouco da água do recipiente e a água do viveiro e coloca dentro do saco, né, para ver o comportamento. Baixa o saco e libera lentamente esse saco para ver se o peixe, né, se adaptou ao ambiente, ele vai saindo tranquilamente se tiver tudo ok, os parâmetros controlados, né? Aliado a isso aí, nós temos, né, vamos saber depois que a gente povoou, né, vamos ter que dar ração para esses bichos. Aí tem que ver mais ou menos qual é o peso que ele veio, ou então, ao decorrer do cultivo, você tem que fazer a pesagem e a amostragem, né? Você tem que ter uma percentual de cada 1.000 peixes, pelo menos 30 peixes, ou 100 peixes, né? Mas, como se o peixe for pequeno, você pega menos, né? Cerca de 30 peixes, né? E o material, balde, baldes, né? Plástico com alça para poder medir, uma balança digital com gancho, um pulsar e a peneira, né? Se for pequeno. Se for grande, você vai precisar de rede, ou se for um viveiro, você vai precisar de uma rede, certo? Vai ter que saber o peso do balde para tarar, né? E o peso, vai medir o peso do peixe. No caso, né, para a biometria dos peixes, como é que é feito? Para fazer o cálculo do peso médio dos peixes, some o peso total das pesagens, o número total de pesagens, se for feita mais de uma, mas uma só basta, certo? Eu só faço uma geralmente. Eu peço um amostral bom para poder fazer, né, essa cerca de 5 a 10% de Haddad, faz uma única pesagem. Peso total dessa pesagem, no caso, né, deu 115,5 quilos. Aí tira o peso do balde, aí conta a quantidade dos peixes que vieram ali. 200 peixes, por exemplo, peso médio dos peixes, né, 91 que deu, né, ele fez aqui, porque no caso aqui foi feita outras pesagens, e foi tirado o peso do balde. E os 200 peixes, aí deu 45, 457 gramas, né? Aí, vezes a quantidade de peixe, né, no caso. Você multiplicou aqui, desculpa, por 1.000 aqui, né, para a
transformar em gramas, né? Que estava em quilo lá, multiplicou por 1.000. Então, o peixe deu 457,5 gramas. Aí você vai saber que esse peixe com esse percentual, você vai dar cerca de 2 a 1% de ração, né? No caso. Ok, aí, continuando. Continuando aqui, nós temos aí, né, o peso, a tabela, o tipo de ração aqui. Eu coloquei essa foto aqui, olhando no. Você tem ao centro a ração 40% de proteína. Você vai ter uma ração de 1 milímetro, certo? Para levina aí de 1 grama, a menorzinha. Depois você vai ter a ração de 1,7. E essa ração de 1 milímetro aqui, ela tem cerca de 45% de proteína. Aí você vai ter uma ração 1,7. E já é um alevino, né? Um pouco maior, acima de 5, né? Até chegar 10 gramas, ele começa a ração, né? Aí o que acontece com esse alevino aí que come? É uma ração 42% de proteína. Aí depois disso, você passa por uma 40%, né? Se for um sistema intensivo, ok? Essa ração aí, que é do centro, a 40% de proteína, 2 milímetros. Depois você vai passar por uma ração aí de 2 a 3 milímetros. Certo? Que é uma ração 36% de proteína aí, ou de 3 a 4 milímetros, desculpe. 3 a 4 milímetros, ração 36%. Depois você vai passar para rações de engorda, as finais, que é a 32, né? 32% de proteína. Essas rações 32, você tem de 4 a 6, né? Até a 8, no caso, né? Então, essas rações aí, você vai ter as maiores. E aí você tem na tabela aqui, conforme a quantidade e o peso vivo, né? Para você fazer o seu cálculo, certo? Peso vivo aí, quando tá de 1 a 5, é 14%. De 5 a 10, 8%. De 10 a 20, 5%. De 20 a 50, 4,5%. E assim sucessivamente, você saber. E o coeficiente, ou seja, quantos quilos para dar um quilo de peixe, ele vai aumentando de acordo com as fases, né? Sei lá, a taxa de correção alimentar, certo? Exemplo do cálculo, né? Considerando no caso aqui que eu tenho 5 mil tilápias com peso médio de 45 gramas, né? Ou 0,043 quilos. Temos o peso vivo, que é igual ao número de peixes, vezes o peso médio, né? O peso vivo eu tenho, né? Igual ao peso vivo é quanto? Quantos peixes eu tenho? 5 mil peixes, vezes esse peso aí. O peso do peixe deu quanto? 43 gramas. É igual a 215 gramas. Ou, né? 215 quilos. Calcular a quantidade de ração aí, no caso, né? Então, no peso vivo eu tenho o quê? Os 215 quilos ali dentro daquela área. Não é isso? 2,5 mil peixes, 43 gramas, deu 215 quilos. Né? 215 quilos, eu vou na tabela lá e olho, né? Quantas gramas deu? A grama deu 43 gramas. 43 gramas ali está 4,5%. Lá, ó, a parte marcada. Então, 4,5, né, que é o percentual de peso vivo, né, os 215 quilos vezes o 4,5 do peso vivo do peixe, vai dar 9,9 quilos 655 gramas dia. Aí você vai alimentar esse peixe aí cerca de 3 vezes ao dia, né? No caso aí, 43 gramas, 4 vezes ao dia, né? Ok? De acordo com a tabela aqui, 3 vezes. Mas eu alimentaria, se fosse sistema intensivo, que não é o caso aqui, 4 vezes, certo? Que é um sistema semi-intensivo. Durante uma refeição, você vai observar que você vai ofertar essa ração, vai observar o tempo necessário para o consumo de ração. Se demora mais de 20 minutos, né, a regra dos 15 minutos, como a gente costuma falar, né, em 15 minutos, se você ofertou ali e deu certo, né, o peixe comeu tudo, então você vai observar, né, se vai aumentar ou diminuir, ok? Essa oferta de ração, nesses 15 minutos aí, ou 20 minutinhos, né, se sobrou, você diminui, certo? Se ele comeu, você pode aumentar, dar uma forçadinha nele para ver se ele come mais, né? Prestar atenção no tamanho dos grãos, na presença de sobras e na velocidade do consumo, que eu falei anteriormente. Essa sobra de ração ou não. É, se está sobrando ou se está comendo rápido demais.
às vezes você fala que você pensa que ali tem a quantidade de peixe, às vezes tem mais peixe, por isso que não bate com a tabela, né? Ou então a condição está mais que o suficiente, né? E o cultivo em tanques rede, né? Os cultivos em tanques rede tem que, para você ter o cultivo dele, tem que verificar, né? O sistema intensivo, né? Como anteriormente a gente falou. Tem que verificar a profundidade, a velocidade, a dinâmica da água. E o recomendável aí, o mínimo, é que você tenha o dobro da altura dos tanques. Se você tem 2 metros, tem que ter pelo menos 4 metros, né? Tem que ver se tem as licenças para regularização do projeto. Se você tem outorga do uso da água, se for um açude da União, você tem que ter a licença. Aí você tem que ver. Agora o governo federal passou para os estados fazerem a licença, né? No caso aqui, né, a Coiê vai fazer o licenciamento, o Ceará. Tem que ver os órgãos que são regularizadores da licença, se a licença estão em dias, né? A licença ambiental e a outorga do uso. E se você tem, né, o contrato de cessão para explorar, se for um açude da União, ok? E se for uma propriedade particular, você tem que ter a sua outorga e tem que ter a licença ambiental. E, dependendo do estado, tem ressalva para tamanho de empreendimento, né? Tem uns que são isentos, né, quando o empreendimento é pequeno, outros estados não. Tem que observar aí qual é a característica que se encaixa aí. E se tem a disponibilidade de mão de obra. Alguns estados até levou de outras regiões mão de obra qualificada, não é isso? Porque necessitava de mão de obra qualificada. Tanque rede, de certa forma, como em todo manejo, né, de consertar, da dinâmica dele, então necessita disso. E esses tanque rede, do que eles são compostos, né? Você tem malhas aí, certo? Eu botei fotos aqui, tem esses exemplos aí, né? Malha de poliéster, PVC. O mais utilizado hoje são os PVCs, né? Aquela malha plástica, como tem na foto aí, ok? Aí de engorda, né? Essa malha aí que tem a fotinha aí é cerca de 25 milímetros, certo? Na maioria dos casos é utilizado uma malha aí na foto, a malha azulzinha aí. Ela é uma malha de 7, né? Existe a malha de 7 e a malha de 5. Então, uma alevina que você pega com 2 gramas, você bota no bolsão aí, no berçário, né? Essa malha azul aí, que é uma malha de 5 ou de 7, que é bastante usual nas gaiolas. Após isso aí, o peixe atingiu de 60 a 100 gramas, ele vai para a engorda já, certo? Ele já vai para uma malha maior, né? A malha lá de cerca de 25. Eu botei esse espaço aí, mas quando é bifásico, é assim, certo? Se você tem trifásico, aí você tem que ter uma malha menor, né? Uma malha de 13. Mas geralmente o sistema bifásico ele é utilizado um berçário com a malha menor de 5 ou de 7 milímetros e depois ele passa aí, quando chega próximo aí de 60 gramas em diante, já passa com a malha maior, 60, 100 gramas. A malha de 25, ok? De polietileno material, né? Antigamente era de aço revestido, mas não é mais tão difundido, né? O polietileno se mostrou um material resistente e de mais aceitação e de mais fácil manuseio. Aliado a isso, você tem que ter as estruturas aqui, que é os flutuadores, que é as bombonas, que vão fazer com que essa balsa flutua, essa gaiola flutue. Os comedouros, né, para a ração não se perder, tampa, porque facilita o manejo, né, o assoamento. E providenciar a estrutura de apoio, sinalização do cultivo e uma balsa, que é bom, porque você precisa fazer o reparo. Após, toda vez após a despesca, né, essa gaiola tem que ser revisada, né, antes de entrar num novo ciclo, tem que ser revisada, certo? Porque às vezes acontece dela romper no manejo, ao próprio peixe, então tem que ser revisado os comedouros, tem que ser revisado as estruturas da gaiola. E os sistemas são divididos, né? Em monofase, sistema de criação, como falei anteriormente, uma mesma fase, assim como no outro. Não há repicagem, então o peixe fica ali do início ao fim. Estocagem aí pode ser um peixe maiores aí já, um aleminão, né? Ou você pode estocar ele menor, né? No peso inicial aí, um aleminão de 30, 50 gramas, né? Isso aí varia, né? Varia muito essa questão de densidade. Depende muito a densidade do seu ambiente, né? A gente falava anteriormente dessas densidades elevadas, só que mudou isso, né? Então, se você hoje tem uma densidade aí 70 quilos de peixe por metro cúbico, né? Reservatório de baixa renovação de água, certo?
Você trabalhar aí com cerca de 25, 30 peixes por metro quadrado, nesses reservatórios que tem pouca quantidade de água, né, e que tem grandes períodos de estiagem, certo? Peso final aí de a mais de 1 quilo, para você ter maior ganho econômico, né? Mas depende disso tudo do mercado consumidor. E a mortalidade estimada aí é 5, 15 a 5 a 15% em média, cada fase, ou na fase aí, no caso monofásico, né? Sistema bifásico é um sistema com duas fases, que eu falei anteriormente. Você bota um peixe aí com 1 grama e sai com cerca de 50 a 60 gramas, certo? Pra engorda, ok? Da engorda ele pega de 50 a 60 gramas até 1 quilo, 1,2 kg, ok? E é uma mortalidade aí diversa. Né? Quando o peixe é menor, ele tende a morrer com maior facilidade, principalmente no manejo. Né? É interessante que medique antes de cada passagem de fase. Sistema de criação em 3 fases, né? Para nos caracterizar aí no caso, temos aí os seguintes cenários. Né? Você vai ter aí um cenário de que você tem aí a densidade maior de peixes, que varia, né? Aí depois, conforme você vai diminuir a quantidade de peixe, e vai chegar de acordo com. Claro que isso depende do seu reservatório ali que está as suas gaiolas, né? Pode dizer a capacidade de suporte, que é hipotético, né? Mas se aproxima de um estado que tenha uma água que não tenha grande resiliência, uma água que tenha pouco tempo, né? Que tenha alta taxa de renovação nesse cenário aqui, de 100 peixes por metro cúbico, né? Um cenário que você tem alta taxa de renovação dessa água. Aí você tem na primeira fase, entra com 1 grama, e sai com 30 gramas. Na segunda, entra com 30, sai com 50 gramas, e dos 50 gramas em diante até 200 gramas, 200 gramas ele já pega e engorda. Fase final. Ok? Então, na primeira fase, 1 grama sai com cerca de 50 gramas. E a outra entra com 50 na segunda fase, sai com 200. E 200 a 1,3 kg, né? Observe as taxas de mortalidade, 15, 5 e 3. Isso aí são base em estudos, né? Claro que na prática, o que vai dizer é o seu ambiente, a sua qualidade de água do seu reservatório. Aí tem um modelo hipotético aqui, com apenas ração e alevino aqui da região, né? Do açude Castanhão. Eu peguei esse exemplo aí, você tem ração, o alevino para 1.000 peixes, né? Em uma gaiola. Eu não levei em consideração o valor das estruturas nem a mão de obra. Só para vocês verem de ração, como tem no outro caso lá do Tambaqui. É. Eu peguei alevino aí com cerca de 2 gramas. Aí o que acontece? É um estudo de casozinho assim, só com a ração. E quanto custa aí esses 1.000 quilos de peixe em média, né? Vai custar R$ 6,70, né? Centavos em média, só com a ração, ok? Aí você começa com a ração aí, 45% de proteína. Você vai ter 5 quilos que vai comer esses 1.000 peixes. Depois, após esse tempo aí, né? Ele vai chegar umas 5 gramas mais ou menos. Aí ele vai estar comendo aí 11 quilos aí de ração, 42%, 1,7 milímetros. Depois ele vai comer mais um saco, né? 25 quilos da ração, 40%, com 2 milímetros, né? E o preço, observe, o preço é mais elevado da ração, com maior teor de proteico, né? Você tem 1 quilo 8,92, depois 7,04. E a ração aqui parte para 4,75 já com 40% de proteína o quilo. Aí depois ele vai comer a ração aí, né? Ele chegou lá, já está com 100 gramas, próximo das 100 gramas aí, já vai comer uma 36. Então, 392 quilos dessa ração 36. 4,40 o quilo, certo? E uma ração 32. Ele chegou agora para a ração 32 com 4 milímetros, né? Aí o que acontece? Ele vai comer 462 quilos a 3,20 o quilo. Né? E a ração 32 milímetros, ele vai comer 1.042. Próximo de 1,9 a 2 a conversão. Para engordar 1 quilo de peixe, ele vai. O que, ou para engordar 1 quilo de peixe, vai comer próximo de 2 quilos de ração. Isso aí para 1.000 peixes dá próximo. Para você tem alevino e peixe próximo de R$ 7.000 só de ração. Ok? Pensando em um projetinho para 1.000 peixes, né? O custo que tem envolvido e o preço de venda de R$ 9,50 a R$ 10, é, né? O peixe de 1 quilo, ok? Então você tem que, para
facilitar isso aqui, é bom que você identifique os tanque rede, cada tanque deve ter sua identificação, número para o manejo, né? Porque através dali você vai saber qual foi a gaiola que morreu, qual foi a gaiola que você fez, qual foi se você fez tratamento ou não, certo? Qual foi a gaiola 1, 2, 3, né? Tem esses dados sempre registrados, né? Que você anota esses dados. E depois para você fazer uma avaliação da sua criação no fim de cada ciclo. É interessante que divida em lotes, né, para facilitar. Ou então, quando se fala de tilápia, em tanque rede, basicamente é isso. Outra espécie que também está sendo difundida, está sendo, né, começando os cultivos, mas o problema em alguns estados é o preço de venda, é o panga, né? Então, eu peguei aqui uma propriedade experimental, onde você já foi feito esse cultivo, né? Tem uma espécie nova, uma espécie que está se regularizando em alguns estados, né? Então você tem um viveiro de 4 mil metros, né? Em 7 meses de cultivo se colocou 2.500 pangas, né? Um viveiro, né? De terra, 1.000 curimatãs. O peso médio dos pangas foi 1 quilo após 7 meses. Das curimatãs foi 500 gramas, ok? O tanque de volume, né? Já outro modelo aqui. É um modelo com tanque com irrigação, como eu falei anteriormente, naquele sistema de mandala, naquele sistema de irrigação de hortaliça, foi 280 metros cúbicos. A taxa de renovação foi 20% dia, né, a 50% dia. 5.600 peixes, a média 800 gramas, né, 4.480 quilos, lucro líquido aí 3.880, né, irrigação de 1 hectare de hortaliça para esse modelo produtivo. Ok? O grande problema é que nessa época aí o panga tinha um preço mais elevado, aí se pagou. Hoje o panga está com um preço muito baixo, não está pagando. Tem isso também, o produtor tem que ver se na atual época não se paga como se pagava anteriormente o cultivo, ok? Porque a ração encareceu muito. Na época desse levantamento aí, a ração estava mais baixa o valor. E o preço do peixe estava mais elevado. O preço desse peixe aí caiu. Então, hoje não está se pagando investimento. Então, é isso, né? Isso é um pouco sobre a piscicultura, né? Eu quis passar para vocês, certo? E lembrando, né, que a importância da anotação e quem vai ditar principalmente é o mercado consumidor, a espécie que a gente vai trabalhar, né? E o custo de produção, né, relacionado à atividade da piscicultura, né? Então, as considerações, né? Então, nós temos que ter mais adaptações tecnológicas dos cultivos, né, para produção de peixes nativos também, para ter um valor um pouco melhor, né, ampliar o conhecimento sobre nutrição dos peixes também, outras espécies de peixes nativos, né, produção mais eficientes, né, principalmente tanques cavados e sistema intensivo. Melhorar a seleção para obter maior uniformidade de desenvolvimento, melhorando as taxas de conversão alimentar e aumentar também a qualidade mais ainda das rações, principalmente também melhorar a genética das espécies, para que tenha menos enfermidades, são as considerações finais que a gente precisa avançar nesses setores para poder aumentar a nossa rentabilidade junto à piscicultura. Ok? Muito obrigado, gente, e espero responder a perguntas. Quem Tem tiver duas dúvida, aí. aqui, eu acho que tem uma aqui. Quem tiver pergunta pode fazer. Leon, quais as principais dificuldades de produção encontradas na piscicultura do castanhão? Aqui, né? Eu trabalho aqui no açude castanhão, né? Um grupo de produtores aqui do açude, né? Quanto está o valor do saco de ração na região? Eu acho que eu respondi. Qual o valor de venda do quilo da tilápia? Eu acho que Leon também respondi essa daí, quando eu falei naquele slide lá, né? Eu botei os valores do saco aqui na região da ração de engorda, né, da recria e dos alevinos, né? As dificuldades aqui do Castanhão, Leon. Licença, né? A dificuldade aqui que nós precisamos é renovar a licença, porque tem pouco aporte de água. Então, a partir do momento que essa licença que está vencida aí, a licença ambiental e a outorga, foi renovada, os produtores que estão legalizados, né, ou que possam negociar com os bancos que têm dívida, né, vão poder acessar o crédito, né, o plano safra, que é muito importante para que, principalmente, desenvolva atividade. Aqui no Ceará, principalmente o Castanhão, ficou muito atrás dos outros estados, e foi um estado que foi o pioneiro, né, assim, né, do mercado, nesse mercado de forma profissional, que
desenvolver um mercado consumidor grande que outros estados mandam para cá, né, da tilapicultura, e que a gente ficou atrás. Então, a partir do momento, eu acredito que a licença que tem a água, né, que a maior dificuldade é o aporte hídrico da gente, que está baixo, 11 e pouco por cento aqui, o aporte do Castanhão, né, o que nós temos de água. Estamos esperando aqui, ansiosos pelos 20% para poder regularizar a licença e a gente poder ser competitivo de novo. Eu tenho certeza que, se a gente pensar na temperatura, na qualidade de água, a gente tem tudo para voltar ao que era. Entendeu, Leão? Mais alguém? Pronto, eu agradeço a todos pela atenção que ficou até essa hora. E o que precisar, também tem um canal no YouTube. E dúvidas, pode estar procurando lá o canal do aquicultor, certo? E eu vou estar tirando também e tentando auxiliar da melhor forma. Ok, gente? Muito obrigado, boa noite a todos.